Olá, inscritos e inscritas, esse é mais um vídeo do meu canal. E hoje, gente, eu vim em Brawler. Mas a gente vai mostrar daqui a pouco. Gente, eu tenho 3 Brawlers com a raridade aí, tá, gente? Depois que eu jogar 2 partidas, eu vou mostrar qual é esse terceiro Brawler que eu ganhei. Mas foi na minha segunda. Tá, gente? Qual vocês acham que eu ganhei? O corvo ou sem? Gente, já volto. Voltei aqui, gente. Eu tô com a Mariela aqui. Bora lá. Aperta aí. Tanto não. Nossa, agora entramos. Ai, esse mapa é de suquinho, Gabriela. Gente, eu botei aí, viu? Nos comentários. Pra... Eu quero saber se vocês acertam qual Brawler ganha. O corvo ou o sem. Eita! Tô... Não. Melhor tu botar outro Brawler. Menos o que tu ganhou, tá? Bota aí outro Brawler. Menos o que tu ganhou. Ah, tá. Tu não quer? Então é a segunda, gente. Aí a gente vai mostrar os Brawler. Né, Gabriel? Não vai dizer qual é, hein? Vocês acham qual época ela ganhou? Só digo qual é a raridade. Mas vocês acham qual época ela ganhou? Qual época? Eu já disse a vocês. Se vocês acham que eu ganhei o Sandy ou Crow? Velho. Tem um Leon Shark ali. Shark Leon. Leon Shark. Cadê Shark e Leon? Leon Tubarão. Ai, vamos ir pro outro Leon. Ele não falou. Tu não viu que ele. Tu não ouviu que ele falou, Nira? Eu ouvi. É porque eu tô falando. Agora a gente vai mostrar os Brawlers. Vou pausar aqui. Gente, quem deixou aí nos comentários que eu ganhei o Sandy, errou. Eu ganhei o Corvo. Quem disse que ela ganhou a Punch estava errado, que ela já tinha faz tempo. Bora lá. Falou a mesma coisa aí. Vamos ver se eu sou bom de cor. E vamos ver se é bom de vir, né? Gente, eu ganhei hoje de manhã o corote. Não, vou te abrir. Não. Eu perdi 3 de 0.
Leva tua Bia pro D2, que a gente fica com a mesma vida. Tu viu que eu destruí sem atacar? Ela é meu veneno. Olha aqui meu veneninho. Tu viu o verde? E se vocês estiverem escutando um som de latida, meu cachorro, Mike, que eu já mostrei ele em um vídeo. Ele era um bebezinho, tá? Quando eu mostrei ele lá. Mas agora ele tá grandinho, já sabe latir. Já morde bolinha bem fortinho. Mata outro cara. Aí, deixa eu voar aqui pra mim. Agora eu vou pular naquele cara. Ô, Bi, por que tu não pegou? Acho que é que tem. Que é pra nós dois. Agora eu vou pular pra lá. Aí. Ai. Eu vou morrer, gente. Espera, tá, gente. Será que meu veneno vai entrar? Vai. Não chega perto, não chega perto. Pera, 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 pera. Vai. Usa o fire, usa o fire agora. Mais alto fire. Eu ia pular de novo. Oh. Meu veneno mata. Gente, eu sou muito bom de corpo. Gente, eu sou muito bom de corpo. Primeiros troféus na Bia dela. Aperta aí. Estralei meu dedo já aqui pra preparar meu dedão. Pronto. Estrela aí toda. Vou pegar aquela. Hã? Tá. E eu só tô te esperando. Ah, internet. Também tá com tu? Tem um bom aqui, ó. Tem uma dessa. Ai, meu Deus. Ai. Essa a gente perdeu já. Essa a gente já perdeu, por quê? Olha isso, tô cercado. Perdemos nada. Ai. Obrigada. Achei que tá aqui. Fugi. Como consegui? Ai. Não, velho. A outra dela me matou. Gente, eu gosto de usar um pouquinho alto. Eu gosto de usar alto fire com corvo, tá? Não, Gabriela. Não morra. Não. Poça. Isso é muito bom. Isso é bom nada. Gente, a gente vai ganhar só mais essa, tá? A gente tem que ganhar primeiro. Aí depois dessa, a gente vai acabar o vídeo. Mas peraí. Olha o corvo, tá? Eu ganhei ele com uma caixa hoje de manhã. E ela ganhou ontem, não foi? Ontem. Ontem não. Anteontem. Foi. E não subiu troféu nenhum. Tô subindo agora. Estralei de novo, estralei lá. Opa.
Ela tá com Nipa com ela? Não. Ah, tá, tá. Tá. Ela não tem como. É, tu vai me reter um pouco. É, gente, tu nem ataca. Gabriela. Gente, será que ela tá fazendo uma trollagem comigo? Gente, esse foi o vídeo. Deixe seu like, se inscreva, ative o seu sininho, notificações e fui!